Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. E tem programa novo na Lagoa TV. O programa do Feijão. Feijão, conta pra nós e pros web telespectadores sobre o que se trata o programa do Feijão. Quais os assuntos abordados, quem são os convidados, como que tá, né, indo pra frente esse projeto. Bom dia, Larissa. Bom dia a todos os web telespectadores. É com um orgulho imenso que eu começo esse trabalho, né? Eu gostaria primeiramente de agradecer a Lagoa pelo espaço dado, que já é um projeto já que eu tinha em mente já de fazer há algum tempo. E quando eu repassei esse projeto aqui na Lagoa, foi prontamente aceito, né? E graças a Deus está tendo um retorno muito bom da comunidade. Está exatamente pegando onde eu queria que pegasse, né? Exatamente no ponto certo. A gente já teve hoje o terceiro programa, né? Começou na quarta-feira. É um programa diário, né? Estamos com o horário aí das 11 ao meio-dia. Pode ser que para semana que vem tenha alguma alteração, o programa começar um pouquinho mais cedo. Mas tá chegando em todas as expectativas, né? Eu tenho tido um retorno, um carinho imenso das pessoas, até pela questão dos assuntos abordados, que é um programa muito ligado à questão da comunidade, né? É um programa feito para a comunidade itapense, para abordar os diversos assuntos. A gente não tem aqui nenhum tipo sem falta de ter um ímpeto de comentar sobre racismo, comentar abertamente sobre diversidade sexual, que foi o primeiro tema, já foi um tema bem, bem pesado, que na realidade é um tema que muita gente às vezes sente aquela coisa de sobre falar, e a gente falou com maior clareza aqui, teve o advogado Yuri aqui, o Ederson da UERGS. Teve o segundo programa aqui também, que foi a questão de preconceito racial na comunidade itapense, a história do negro na comunidade itapense. E as sextas-feiras do programa que eu quero dedicar, sempre colocar uma pessoa, um destaque assim, da comunidade, um talento, um atleta, algo do tipo assim, que a gente vai trazer toda sexta-feira. Mas todas as expectativas estão sendo preenchidas. Ou seja, não falta assunto para prender a comunidade aqui no programa do Feijão, né? Com certeza, não falta assunto, né? E como a gente sempre costuma dizer aqui dentro, as portas aqui estão sempre abertas, né? A gente, o ideal que eu também busco é fazer muita gravação fora do estúdio. O programa ele é ao vivo diariamente, porém vai ter muita coisa sendo gravada no Arroio Teixeira, no Wolf, na Vila Borges, na periferia, não somente no centro, mas também na periferia itapense, porque é a questão que eu mais quero botar. É chegar nesse público. Claro que o programa é para todos, mas é que tem uma parcela da comunidade que infelizmente é esquecida, e aqui na Lagoa isso não acontece, graças a Deus. Vamos trazer a comunidade. Trazer então a comunidade aqui para dentro, né? Porque grande parte da mídia, de qualquer outra coisa, às vezes a gente foca muito nos problemas centrais, né? E tem muito problema na periferia, mas tem muita coisa boa. E essas coisas boas vão estar sempre todo dia aqui a partir das 11 horas da manhã. Tá aí feito aí, convidando todo mundo aí para assistir, né? Compartilhar, para comentar. Tá. Pessoal, desatar um pouco da questão de televisão, que falando só de política de 24 horas, é mais fácil vir para Lagoa, que tem muito mais tem a ver com a comunidade. Muita, né? Mais variedade. Isso aí. Obrigada, Feijão. Sucesso. Obrigadão a todos.